Bye. Jesus Christ. Okay. That's my baby. That was clean as hell. That was clean as hell. A knife check. Decent, decent, but I think we're gonna get tired of this knife in like a week or so. The Guardian, I like it. Dude, I did a miracle. Ai meu Deus do céu. Amassou essa bola. Pega um B. Ah, pegamos dois B, acabou. Aqui acabou. Vai lá, vai lá, vai lá. Pegamos três B, acabou. Aqui acabou. Still?
26, 26, trolei. Amassou o Cypher. Foda, cuidado. Joga a mãe. Cachoeira, cachoeira, embaixo. Não tem, não tem. Mercado. Tá, vai ter um cara dentro da bomba da B já, vai. Nowhere to run! Vai, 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 não pode morrer, Reina. Meu Deus, olha o cara tirando, velho. Pulado, que doença. Tá, céu. Caralho, que balinha, viu? Bravo. Dois, cara. Bravo. Deitando o avanço de... Esse pra cadê? Tá lugar agora. Não, não, não. É pra cá, é pra cá. Ele pode tá meio aí da tua esquerda. Ele tá no spike. Calma aí, galera. Deixa ele jogar.